dedicação, pelo rigor e seriedade no tratamento deste dossiê, alertando para o trabalho que estava a ser desenvolvido, mas acima de tudo para o que era necessário ser realizado. Muitas vezes fomos acusados, ainda hoje o Sr. Deputado António Ventura voltou a fazê-lo, de não exigir o suficiente, não evidenciarmos que estava um povo a morrer, como fez a oposição. Mas sabíamos que havia uma linha que para nós era inultrapassável. Sr. António Ventura, os apartes fazem imensa falta ao plenário. Que tristeza seria o Diário das Sessões se não existissem apartes. Mas os apartes não fazem falta nenhuma às comissões. Vamos tentar ouvir a senhora deputada até ao fim. Faz favor, senhora. Muito obrigada, senhor presidente. Eu volto a frisar, muitas vezes nós fomos acusados de não exigir o suficiente, não evidenciar que estava um povo a morrer como fez a oposição, mas sabíamos que havia uma linha que para nós era inultrapassável, que não podíamos nunca cair em tentações fáceis, em alarmes e duplamente, alarmantes e duplamente penalizantes para a ilha. A situação preocupante que hoje a Ilha Terceira vive é resultado deste facilitismo, desta superficialidade, desta falta de rigor com que este tema foi abordado pela oposição, que deu voz e alimentou a criação de notícias sobre um hipotético grau de contaminação que não existe e que em nenhum relatório sobre a base das lajes está referido. Eu volto a frisar, ainda ontem um investigador reafirmava que a contaminação é muito localizada, não é uma contaminação generalizada e, ao contrário do que tem sido dito, não é a Ilha Terceira que está contaminada. A contaminação é muito localizada em áreas muito restritas e periféricas do aquífero basal. É um problema que existe, que tem de ser resolvido, mas não tem as dimensões que têm sido apregoadas indevidamente. Fim de citação. Sr. Ministro, se vingar a mensagem que muitos fazem passar de que atualmente há um risco efetivo para a saúde pública, para quem vive na Terceira, para quem nos visita, e não esclarecemos que o risco existe sim, mas no futuro, caso nada seja feito agora, o que estamos a garantir é uma dupla penalização da Ilha Terceira e dos Açores no seu todo. O PSD, em particular o Sr. Deputado António Ventura, vai ficar com esta responsabilidade, vai sim, senhor, de ter criado este alarmismo social e de ter iniciado este processo de notícias falsas que prejudica gravemente a nossa ilha. E com os seus alarmismos, com as suas gritarias aqui e nos jornais, o senhor prejudicou a Terceira nos dois sectores de atividade que alavancam o crescimento e o desenvolvimento da nossa ilha, o turismo e a agricultura. Foi isso que conseguiu, espero que esteja satisfeito. Olha, ainda hoje recebi mais este vídeo, quem que diz que a Terceira é the worst place to spend holidays. Espero que esteja satisfeito. Agora, muito provavelmente, vamos assistir a uma nova fase, que se chama sacudir a água do capote, assobiar para o lado, uma nova face de responsabilização, mas irei recordar a todos os açorianos, às vezes que for necessário, que quem deu início a este processo de alarmismo social foi o Sr. Deputado. Sr. Ministro, nós sabemos que estas notícias fazem parte de uma televisão russa e conhecemos bem as motivações políticas que estão por detrás da sua realização, mas isso não diminui o dano gigantesco que irá trazer para a Ilha Terceira. As notícias tornaram-se virais, chegaram à Alemanha, ao Reino Unido, ao Brasil, aos Estados Unidos, só para mencionar alguns exemplos. São constantes as abordagens dos diversos países emissores de turistas a manifestar preocupação junto à Associação de Turismo dos Açores e a solicitar esclarecimentos sobre as notícias alarmantes divulgadas. Mas a preocupação não se fica por aqui. Também os importadores começam a questionar a qualidade dos nossos produtos. A responsabilidade de tudo isto tem um nome e o PSD faz parte deste processo. Senhor Ministro, aquilo que lhe pergunto, o que é que pode ser feito? Como podemos reverter tudo aquilo que o PSD ajudou a criar e o Sr. Deputado António Ventura ajudou aqui a criar para a Ilha Terceira e que trará, sem dúvida, graves prejuízos à economia da nossa ilha?